Fez o passe agora para o Igor, pedalada, canetaço do Igor, olha o gol do Joaçaba! Gol! Ian! Bota o Joaçaba na frente, jogadaça do Igor na individualidade, que era isso que a gente pedia, né? Um lance individual para sair dessa mesmice. E o Ian com o gol escancarado, bota o Joaçaba na frente. Olha a pedalada e a caneta do Igor. E aí fez o passe pro Ian com o gol escancarado, foi só empurrar. Ian, 1 Joaçaba, 0 Carlos Barbosa. Gol importante, Marcelo Rodrigues. Muito importante. O jogo é esse, gente. Pelo amor de Deus, tem que fazer alguma coisa diferente. A gente tem que sair da mesmice. Futsal não é... Defesa em dois tempos do goleiro do Joaçaba. Reposição longa. Johnny conseguiu dominar, tentou a finta para cima do Wolverine. Olha a resposta do Carlos Barbosa com o Bruno Souza. Bruno Rafael pro Lé. Gol! De empate do Carlos Barbosa. Com o Lé deixando tudo igual. Um Carlos Barbosa, um Joaçaba. Vibração do Lé. Ele faz o 9º gol dele na Liga Nacional. E deixa tudo indefinido. Marcelo Rodrigues. A gente quer ver jogo, a gente quer ver jogo bom. Joaçaba foi lá, jogada individual, conseguiu de forma linda fazer o seu gol. Carlos Barbosa passou a pressionar. Se fizer um gol, encaminha a classificação. Olha a distância que tomou o Fernando. Ele contra o Thiago. Fernando! Gol! Do Carlos Barbosa! Fernando! Um gol que deixa a equipe gaúcha muito próxima da classificação. Marcelo Rodrigues. O gol saiu a partir de uma jogada infeliz, né? Teve o Antonioni, Antoniazzi, ele teve uma boa jogada, ele tentou a jogada individual, ele fez tudo certo. Só que no momento dele apoiar, a bola estava no chão, ele traz a mão. E acaba tocando na bola. E a marcação foi bem correta da arbitragem. O Fernando acaba fazendo gol. Tem muito jogo pela frente. Vem goleiro Linha aí. Vem pressão, Joaçaba. Passe do Antoniazzi, Murilo. Bazinho pro Ian. E o gol! Murilo empata o jogo na prorrogação. Joaçaba tá vivo. Precisa de mais um gol para avançar. E o Murilo botando pilha na rapaziada. Chute na gaveta. De primeira completando o cruzamento do Ian. Um Carlos Barbosa, um Joaçaba. E o Fernando foi pro mesmo canto, hein? Pro canto esquerdo do goleiro. Vamos ver agora. Gol! Carlos Barbosa de novo, Fernando. E esse é um gol que deixa a Laranja Mecânica muito próxima das quartas de final. Marcelo Rodrigues, 2-1, Carlos Barbosa. E absolutamente nada contra, né, o Antoniazzi, que em dois lances teve azar. Essa é a palavra, infelizmente, que a gente tem que falar. Ele não teve intenção em colocar a mão na bola ali, quando teve a primeira falta. E também não teve intenção em colocar a mão no rosto. Nas duas vezes foram bobeiras, mas a arbitragem tem que fazer a marcação. Mais uma chance para o Fernando. Ele parte! Gol! Do Carlos Barbosa! Terceiro do Fernando! Classificado Carlos Barbosa para as quartas de final. Pode dar o recado porque merece, hein? 3 gols do Fernando
E agora já podemos cravar, hein, Marcelo Rodrigues? Sim, Carlos sim. Barbosa e Corinthians. Carlos Barbosa e Corinthians, né? Jogo definido aí em três lances. Que não tiveram nem polêmica, não tem, foram lances que realmente aconteceram, mas na bola parada. É, acho que para cada equipe o Baldasso vai ter um estilo de jogo, mas cabe mais jogo para Carlos Barbosa. Né? É um dever de casa aí que todos têm que ter. Joaçaba ainda tenta o segundo gol. 20 segundos para o final. Carlos Barbosa nas quartas de final. A laranja mecânica avança. E agora o gol está aberto. Gol! Do Carlos Barbosa. Pedro Rey faz o quarto. Para sacramentar ainda mais essa classificação, Marcelo Rodrigues. Um belo gol dele, né? O placar não diz o que foi o jogo. É, 4-1 agora na prorrogação. Né? Pelo que aconteceu no jogo, o Joaçaba não merecia esse placar. Mas é futsal. Futsal é assim. Um errinho aqui, né, indica uma sequência de erros. E aí, Carlos Barbosa aproveitou muito bem e conseguiu fazer 4-1.